a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Vai, dona Ana. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Cartão, Túlio. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Apareça! Calma, dona Ana. Eu vou parar, dona Ana. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Machucou. Hein, mas você, ou tipo assim, ó. Ih, machucou. O Vitor machucou. O Vitor machucou. Eu machuquei. Partiu! Vai, dona Ana. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. Cala a boca, Túlio. O Vitor machucou. Opa, agora eu vou dar um cagão. Cala a boca, Túlio. Cala a boca você, Torobinha, entra pra dentro. Ele é muito chato. Alguém tá falando de mim aí? O Túlio. Que desróbio do cara!